Chaves. Não seria um bom? De maneira alguma, quem lembra? Depois do senhor. Não, você vai não quer fazer uma coisa pra ele? Se você não quer fazer uma coisa pra ele? Não, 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 não
Só lhe falta um pouco de inteligência. Nem de paciência comigo. Ah, não viemos aqui falar de coisas óbvias. Ah, não, mas isso não. Cada um fala de uma vez. Chiquinho, seu pai não lê porque ele não foi incentivado. Nós precisamos ajudar o seu Madruguinha, mas como vamos fazer isso? Eu tive uma ideia. Ah, vá, Chiquinha teve uma ideia. Você, dona Florinda, como sempre, inteligente. Mas tá bom. Incentive-os a ler, seja criativo. Afinal, ler também é um exercício.